banda marcial, meus amiguinhos de Marzola. E em seguimento, a FUNDET, Fundação de Educação para o Trabalho, entidade de utilidade pública. Tem hoje como presidente o senhor Genivaldo Gomes, que está tentando, junto aos empresários da nossa cidade, aumentar o número de jovens e adolescentes atendidos pela FUNDET. Hoje a FUNDET está com aproximadamente 730 adolescentes e jovens inseridos em 3 programas. O programa Braços Abertos atende 430 adolescentes de ambos os sexos, com idade entre 14 e 15 anos. Esse programa de